You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro. Don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're dreaming. E aí, rapaziada, galerinha do YouTube, eu nós na área de novo. Vai ser rolezinho hoje na pista aqui. Aí, cara de ponto, deu um salve, cara de ponto. Olha a bike hoje, bike nova. É bike nova, velho. Vai tomar a bike de meladão, é, pô, aqui já era. Já era, perdeu a bike, meladão. Já era. Bota aí pra dar um zoom aí nessa bike aí. Rapaz, a bike é top. Oi. Ih, a bike tá no grau, viu? Essa aí já era, viu? Perdeu a bike, meladão. Oi, já perdeu, já foi. Vai tirar as manobras aí. A bike é sua, já tá na base. Tá na base, já foi, viu? Ah, perdeu mesmo, velho. Oi. Eita, meladão, já foi, viu? Ah, é o dono mesmo, velho. Olha, perdeu, meladão. Aqui, ó, fiquinha aqui, ó. Não, é. Cara de fome. É o dono, né? O dono, né? Cara de fome de novo. É. Essa é pra ganhar bike, né? E aí, rapaziada, final de rolê. Aí, cara de fome aí. Beleza. Dá salve aí. Vai ficar com essa bike aí agora. Bikezinha nova. Aí. Só foi um rolezinho pra mostrar a adaptação da bike nova. Tirou umas manobras aí. Aí, tirou umas bike novas, umas peças. Aí, zero bala agora. Já era, agora é só rolê. É isso aí. Então, bike preta, capacete preto. Foi. Combinando. Aí, agora já foi, viu? Meladão, perdeu a bike, meladão. Aí, ó. É, tem ranga ali ainda. Tem ranga. Tem ranga ainda e as porra, olha lá. Biscoitinho ao vivo aqui. Aí. Embaixador, viu? Falou aí, rapaziada. Se inscreve no canal, deixa o like, comenta e compartilha. Já é. Valeu. Falou.